Assim diz o Senhor: eu sou contigo em todos os momentos. Não temas, pois estou ao teu lado para te fortalecer e te guiar. Eu conheço o teu coração, e as tuas lutas não são desconhecidas para mim. Quando você clama a mim, eu ouço, e minhas promessas nunca falham. Confie em mim de todo o teu coração, e eu farei grandes coisas em tua vida. Eu sou o teu refúgio e a tua força, e contigo nada é impossível. O Senhor é fiel e cumpre todas as suas promessas. Quando Deus fala, Ele age. Não importa o tempo ou a situação, Ele sempre realiza o que prometeu. Confie, pois Ele não falha. A espera pode ser difícil, mas